Com certeza você é uma das pessoas que assistiu o trailer do GTA 6 várias e várias e várias vezes. E isso no YouTube é uma coisa fácil de se fazer. Você abre o site, clica ali no trailer, beleza. Fica no seu histórico, é bem fácil. Inclusive, o próprio YouTube começa a recomendar várias vezes de novo o mesmo trailer. Só que o mais interessante é que quando você entra no trailer, o YouTube tem uma ferramenta própria dele que o algoritmo, ele verifica qual o momento do vídeo que é mais visto ou que é mais clicado, né? Normalmente acontece quando você entra num vídeo que o cara tá explicando alguma coisa, a galera costuma pular e aquilo se torna um momento mais visto porque a galera tá clicando mais ali. É uma base tanto para nós, criadores de conteúdo, vermos o que tá funcionando ou não e também para a galera que assiste ver qual momento é mais interessante. E existem muitos podcasts, por exemplo, que tem momentos importantíssimos que quando você vai pesquisar é só você passar ali na barra e você vê onde tá exatamente aquele momento que você tá procurando. E no caso do GTA 6, aconteceu uma coisa interessantíssima, porque o momento mais visto de acordo com a ferramenta do YouTube é justamente esse aí, da Lúcia aparecendo, virando ali, né, com seus cabelos, mostrando toda a tecnologia que a Rockstar vai trazer pro jogo. Só que vocês viram que eu falei a Lúcia. E isso, claro, tá sendo uma coisa muito discutida na comunidade e eu quero dar minha opinião aqui, baseado também em algumas coisas, para que vocês vejam que essa é sim a Lúcia. Por quê? Essa mulher que aparece no trailer, a gente vê ela de uma maneira bem exibicionista, né? Ela tá numa vida luxuosa, ela tá se exibindo, ela tá com a roupa ali que parece ser meio que uma referência a alguma marca de luxo, talvez Louis Vuitton ou qualquer outra marca de luxo que seja normal, comum do mundo real. E a gente vê que ela tá num lugar que as pessoas também estão olhando pra ela, né? Então ela tá realmente se exibindo ali, talvez até conhece essas pessoas que estão ali no fundo. E o mais legal disso é que a gente consegue ver não só, claro, a Lúcia de outra forma, que algumas pessoas estão dizendo que não é, mas eu acredito sim que é devido a tudo que a gente já viu de vazamento. Eu não posso passar aqui, infelizmente, os vazamentos, mas existe um vídeo que tem uma personagem nos vazamentos de GTA 6 lá de 2022 que é uma personagem mulher que tá com a roupa preta. Ela tá com a roupa tipo um vestido saia, sabe? E ela tá andando na cidade e a câmera fica rodando ela, tem vários aqueles pontos 3D, né? O amarelo, o verde, o azul, o cinza, o branco, enfim, aqueles pontos de quando você tá desenvolvendo algo. E a gente consegue ver que ali é a Lúcia, que tá sendo testada com outra roupa. E foi falado muito no GTA 6, nos vazamentos, e também tem arquivos, em tudo que vazou do jogo, que a gente vai ter uma personalização não só de personagens, mas também do mundo enorme. Você vai conseguir personalizar o seu personagem, ele também vai ter uma vida realmente dentro do jogo muito grande. Isso eu quero dizer o seguinte: se você colocar um cabelo curto no seu personagem, passar um tempo ali, ele vai crescer, ele vai envelhecer. Não é que ele vai envelhecer e vai morrer, mas vai ser tipo Red Dead Redemption 2, que depois de um tempo você consegue ver o seu personagem mais velho, crescendo a barba, e no caso das mulheres vai crescer cabelo. Então isso é uma coisa que vai ter no GTA 6. E nesse caso aqui, aparenta ser a mesma coisa. Não que a Lúcia tá mais velha, mas que essa é uma das partes de personalização dentro do GTA 6, que já foi confirmado com os vazamentos. Então, aqui, ela estaria assim, diferente, porque ela tá fazendo justamente uma missão. Talvez até antes, né, nesse prólogo, como já foi dito várias vezes, que o trailer tá invertido, né? No prólogo, ela poderia tá nesse local aí de luxo. Poderia ser justamente o começo do jogo, né? Que ela tá ali exibindo todo o dinheiro dela que vem do crime. E aí, depois, quando ela vai fazer um assalto já com o Jason, ela acaba vindo pra prisão, né? Ela acaba sendo presa e o Jason acaba fugindo. Então, pode ser isso também, mas sim, essa é a Lúcia, galera. Só que o mais interessante disso é justamente o cabelo, que eu acho que é o ponto que tá todo mundo mais maluco com isso. Eu já tinha trazido um vídeo há muito tempo atrás, eu já até mencionei ele recentemente aqui, que era um vídeo falando sobre a tecnologia de cabelo que a Rockstar estava fazendo, que é uma tecnologia absurda, não só de cabelos, mas também de roupa. A roupa, ela vai dobrar, a roupa, ela vai reagir ao cenário, ela vai reagir ao vento. Se você estiver na praia e estiver com uma blusa, ela vai reagir ao vento, vai bater o vento, ela vai reagir. Então, toda essa tecnologia tinha sido vazada e foi confirmada agora com esse vazamento, pelo menos a parte do cabelo, que realmente tá impressionante. Eu trouxe naquele vídeo do cabelo esse trecho aí, que de novo eu tô mostrando pra vocês, né? Que mostrava justamente como tava descrita a tecnologia dos cabelos dentro do GTA 6, nos vazamentos. E foi confirmado agora com esse vídeo aí do trailer. Então, o que a gente viu no vazamento vai existir, cara. A gente vai ter realmente os cabelos muito bem feitos, não só cabelos como o da Lúcia aí, mas também de outros personagens, né? Cabelo crespo,
cabelo ondulado, cabelo cacheado, todo tipo de cabelo ele vai reagir muito bem ao ambiente. Não vai ser aquelas mechas duras que parece que tá no, junto com a cabeça do cara, como é no GTA V. Aqui não, cara. Tudo vai ser reagido diferente do corpo, reagindo ali à física do vento, à tempestade, à água, enfim. Isso é interessantíssimo. Inclusive, se você tiver com uma personagem de cabelo longo, ou até mesmo um cara que tem cabelos um pouco maiores, estiver na praia, ele também vai reagir, sabe? Isso é impressionante porque tá nos consoles. Imagina no PC, quando a galera conseguir colocar isso rodando ao máximo, ou até mesmo quando vierem mods pra melhorar ainda mais a qualidade gráfica, com uma resolução maior, como que isso não vai ficar lindo, né, cara? É absurdo. Então essa tecnologia de cabelo é incrível e eu acho que é um ponto alto desse trailer. Pra mim, é o melhor momento do trailer. Por a gente ver a Lúcia de uma forma diferente, também pra gente saber que ali ela tá num momento diferente também, talvez numa missão como eu disse pra vocês, mas também por mostrar essa tecnologia de cabelo que é incrível. Você vê as mechas ali no ombro esquerdo dela, cara, ela bate e reage de uma forma diferente dependendo do braço que tá levantando da personagem. É inacreditável isso. E você vê isso funcionando muito bem, principalmente, como eu disse, nos consoles, mostra que essa geração tem muito poder, só que infelizmente não tá sendo utilizado. E pra finalizar aqui o vídeo, eu quero só trazer alguns detalhes bem interessantes pra vocês. Por quê? No pôster oficial do GTA 6, a gente também tem algumas referências bem interessantes que a comunidade descobriu e eu vou falar pra vocês e quero muito que vocês comentem aqui embaixo o que vocês acham dessas referências que a Rockstar colocou e o que ela quer dizer com isso, pra depois eu trazer um vídeo com os comentários de vocês. Eu vou pegar cada comentário e vou comentar por cima depois num vídeo que vai sair em breve. Os detalhes ocultos do pôster são esses. A Lúcia teria uma tornozeleira, que eu já trouxe pra vocês, que seria pra limitar o acesso ao mapa, então no início do jogo você teria o mapa não aberto por inteiro, limitado por essa tornozeleira, né? Uma coisa que a gente tá imaginando que vai acontecer justamente por conta dessa tornozeleira que tá aí na personagem. E também temos buracos de bala, que fazem referência a um famoso carro de Bonnie Clyde, que é um carro aí deles, como vocês podem conferir nessa imagem, que faz referência a isso, é uma coisa bem interessante, já que o jogo, de fato, vai se basear no Bonnie Clyde. Temos aí também o Jason usando calças semelhantes à das equipes da SWAT de Miami, sugerindo seu papel de policial disfarçado, que é uma coisa que a comunidade também tá reforçando muito nesse trailer, que o Jason faria algum papel de policial disfarçado, ou até mesmo a Lúcia se apaixonaria por ele, talvez na prisão, ele sendo um policial, e ela traz ele pro crime, e os dois vão ali fazer os crimes, e acaba afastando o Jason da vida policial, o que vai muito de encontro com a letra da música, que fala que a mulher do cara, né, que o cara que tá cantando a letra, ele diz que a mulher tentou fazer o mundo dele do jeito que ela queria. Pode ser isso, o Jason, ele era um policial da SWAT, talvez, um policial disfarçado, um agente secreto, se apaixonou pela Lúcia e acabou entrando aí no crime, fazendo com que ele deixasse ela fazer do mundo dele o que ela quisesse. E também temos essa referência ao local da cena da motosserra do Scarface, que também aparece aqui, que pode ser justamente esse local que aparece na cena do filme. Então, mega interessante, quero muito que vocês comentem aqui embaixo essas referências, tá? E claro, eu trago um vídeo depois comentando as opiniões de vocês, pra que a gente possa discutir um pouco mais sobre esse trailer, que até no pôster esconde detalhes. Fala aqui embaixo o que vocês acharam sobre isso, também fala sobre a tecnologia do cabelo. Se você não conferiu os vídeos que saíram recente aqui no canal, estão aparecendo na tela pra você. Um abraço, galera, fiquem com Deus. E fui.